Este é o João. João ronca tão alto que mantém sua mulher, crianças e vizinhos acordados. João sabe que ronca e sua mulher já dorme em outro quarto. O que o João não sabe é que roncar também é muito ruim para a sua saúde. Quando o João ronca, suas vias aéreas são parcialmente bloqueadas, restringindo o volume de oxigênio que ele respira. Essa falta de oxigênio pode ter sérios efeitos em sua saúde, causando fadiga, problemas cardíacos e mesmo depressão. Muitos casos, inclusive de derrames, estão relacionados com alguns tipos de distúrbios do sono. Apresentamos a faixa anti-ronco. Nosso sistema é cientificamente comprovado e recomendado por médicos. Ele mantém a mandíbula inferior numa posição levantada, permitindo que o ar flua normalmente durante a noite, e também deixa a esposa de João dormir tranquilamente novamente.